tenho que falar para você, o que eu falo todos os dias, que você é o homem que eu escolhi para me guiar, para me dar a mão, para me amparar, para estar sempre comigo, como você sempre fez, para me dar teu carinho, teu amor, teu apoio, para todos os momentos da minha vida. Eu acho que a nossa história é coisa de outras vidas, né? A gente se entende tão bem. Eu acho que é uma química maravilhosa. E o que eu desejo pra gente é isso. Quando faltar alegria ou amor em você, eu vou suprir e vice-versa. Eu acho que a gente tá aqui pra isso mesmo. Pra se amar muito, pra exalar esse amor pra todo mundo. E é isso aí, eu te amo muito. Existe uma pergunta clássica, né? Eu não sei nem fazer como fazer a pergunta, mas eu tenho que fazer, né? Aí você já sabe, né? Ainda esse jovem rapaz aqui emocionado nisso, se ele falar uma palavra diferente de si. Depois disso que foi dito para você, de tudo que tem sido colocado pela Aline, através do coração e da mão dela, é claro que você vai dizer... Sim. Ah, tá bem, né? Não? Poxa, já... Mais ou menos. Ele viu, né? Ele viu, ouviu, aliás. Eu ouvi, hein? Ouvi. Tá demais. Tá demais. Papai tá... Tá inspirado. Você viu, né? O sogro, né? Eu vi. Eu e o ouviu. Alô? Bom, calma. Deixa eu ver pra onde eu vou começar agora. Eu queria contar um negócio rapidinho que eu acho legal. Então, vamos lá. Parece que foi ontem que, dia 14 de junho, a gente deu nosso primeiro beijo. Então. No dia 15 a gente tinha banda. Fui pro colégio, principalmente pra poder te ver. E eu tinha combinado com meu pai que eu ia te deixar em casa e encontrar com ele na padaria do outro lado da estação de Marechal. Então, depois que eu voltei da sua casa, tava com um sorriso totalmente idiota. Meu pai perguntou assim: Leandro, isso é Aline? Aí eu falei assim: é, pai. A gente tinha o quê? 3 dias, 2 dias estávamos juntos. E eu falei pra ele assim: pai, deixa eu te falar um negócio, você não conta isso pra ninguém? O pai falou: eu te prometo. E eu falei assim pra ele, inocente, tinha o quê? 16 anos, falei: pai, eu acho que eu encontrei a mulher da minha vida. Meu pai deu uma risada daquela, assim, ah, coisa de criança, mas eu parei sempre e falei assim: pai, é verdade. Aí ele ficou sério do jeito que a gente fazia e falou assim: você tem que me prometer uma coisa, e se ela for melhor da sua vida, você vai ter que fazer ela a mulher mais feliz do mundo. Então, eu acho que é isso. É o que eu posso te prometer. Eu vou fazer o possível pra te fazer a mulher mais feliz do mundo. Tá bom? Depois disso, será que eu consigo falar alguma coisa? É, eu digo para vocês, depois de mais 800 cerimônias, vocês conseguiram me fazer sentir mais emocionado quando eu fiz a cerimônia da minha filha Mariana. Tá difícil de falar aqui, viu, gente? Tá difícil. Tudo mais. Mas você não deixou, já colocou ali, ó? Ah, é verdade. É verdade, né? Não, eu não vou falar, não. Não, gente. Pode ser, não. Não pode ser, não. Não, né? Tá bom. Sim! Como a palavra disse sim, gente? Que delícia, não foi? Tudo diferente, olha que legal. Antes de encerrar essa cerimônia, e de parabenizar vocês por toda essa emoção, essa alegria, pode ficar juntinho, por favor, isso. Calma, que ainda é hora de beijo hoje, meu, amanhã, gente. Calma, menina apressada. Fica, pode ficar de frente pra mim, por favor. Poxa, gente, que coisa, né?
Pelo amor de Deus, você viu que foi contratar um celebrante assim, diferente da gente, né? O objetivo foi esse. Hã? O objetivo foi esse. Confirmando tudo aquilo, seja Deus, o amor, a vida, o destino, tenham colocado na sua vida. Olha para ele, por favor. Sabendo o presente de Deus que você ganhou, um homem correto, de caráter, enfim. Um excelente filho, amigo, e tudo de bom na vida de todos que estão aqui conhecem ele. E vice-versa, a Aline é a mesma coisa. Não é por acaso que vocês estão juntos. Ministro, a bênção matrimonial sobre a sua vida, Aline, sobre a sua vida, Leandro. Confirmando, casados, marido e mulher, esposo e esposa, casados para sempre. E que nem a morte consiga separar duas pessoas que se amam tanto e foram preparadas uma para a outra. Então eu gostaria que agora você se virasse, por favor. Gente, o que eu posso pedir agora é o seguinte, eu não vou falar beijo bem comportado, porque não vai adiantar, né? Por favor, aquele beijo, e que todos possam aplaudir esse momento, por favor. Esse aqui é um presente para vocês. Vou pedir para você, Aline, por favor. Aqui. Isso. Figura, uma pessoa maravilhosa, que bom. Aline, nem falar, né? Casal tão lindo, maravilhoso. E eu queria, para encerrar, dizer para todos vocês aqui que sempre que o amor prevalecer, a gente vai se sentir um pouco mais feliz e mudar, não o mundo, mas ajudar as pessoas a mudar um pouquinho a nossa volta. E a única coisa que pode mudar alguém não é ninguém, é o amor. Então, os pais, os papais, as madrinhas, os padrinhos, enfim, as madrinhas, os padrinhos e todos que estão aqui nessa noite. Nós vamos agora, assim, fazer bem diferente. Vamos dar um aplauso mais maravilhoso e inesquecível. Que vai ser o maior dia. Obrigado a todos. Aleluia, por quê, Guilherme? Aleluia. Alguém falou aleluia até que enfim? Foi isso que eu ouvi? Que susto. Foi alguém que falou ali, né? Eu não estava encalhado nem nada, que isso, menino? Gente, passar para a Karina aqui, desculpem a brincadeira, tenha uma boa noite. Deus abençoe você. Obrigado a vocês dois. Eu vou tirar uma foto ali, tá bom? Obrigado a todos, se divirtam até o dia amanhecer. Obrigado. Yeah.